das flores em frente ao store, de frente da loja. Linda aqui, Antigonish. Pode ver que as lojas fica assim, a vitrine aberta, as portas são de vidro. Muito tranquilo aqui. Ali temos o banco, a rua. Essa é a cidade de Antigonish, a segunda parte. Agora nós estamos indo para uma outra cidadezinha que eu vou filmar para vocês.